Estas têm sido as imagens que mais marcam o candidato a prefeito de Nova Iguaçu, Nelson Bournier. Crimes, investigações, tiros, tudo isso faz parte de um político mal visto pelo povo iguaçuano. Mas os problemas deste senhor não param por aí. Os moradores do bairro da Grama passaram por uma calamidade. 19 pessoas morreram com leptospirose, a doença do rato. Na época, os deputados estaduais ficaram revoltados com a omissão do prefeito. Veja o que disseram os deputados. O deputado Ismael de Souza diz que achou tremendamente infeliz a declaração do senhor prefeito Nelson Bournier, que disse que lá, em Nova Iguaçu, as pessoas estão com insônia, com problemas psicológicos, mas não com doença, enquanto 19 pessoas morreram de leptospirose. O deputado Paulo Ramos diz o seguinte: senhor presidente, é claro que temos que rechaçar com veemência a reação do prefeito de Nova Iguaçu, Nelson Bournier. Diante da tragédia vivida pela população de Miguel Couto, é algo impensável o prefeito de uma cidade expressar-se de maneira como ele fez. O deputado Paulo Pinheiro diz que foi infeliz a declaração feita pelo prefeito Nelson Bournier. Diz ele em entrevista aos jornais, o prefeito, que o número de 13 mortos é pequeno em relação aos 100 mil habitantes que tinha naquela época. É muito grave que o mandatário, o prefeito Nelson Bournier, que aquela pessoa em quem a população votou, ache que 13 mortes são poucas, ainda mais sabendo que 13 mortes são exclusivamente de responsabilidade do poder público. O governador Sérgio Cabral apoia e defende as atitudes de Nelson Bournier, mas naquele dia ele disse o seguinte: a falta de saneamento e de condições básicas de vida tem levado muitas pessoas, crianças, idosos e adultos, à morte. Hoje, Sérgio Cabral apoia Nelson Bournier. E para piorar a situação, Nelson Bournier tomou uma atitude deplorável, sem vergonha. A prefeitura comprou por R$5 cada quilo de rato capturado por moradores. É isso mesmo. Ao invés de solucionar o problema, Bournier jogou o trabalho nas costas do cidadão e os obrigou a catar ratos para se verem livres da doença. Nelson Bournier é mentiroso. Ele tenta enganar até os cristãos, se dizendo evangélico. Bournier é, na verdade, homossexual e pai de santo. Nelson Bournier é tão safado que foi enquadrado na Lei Maria da Penha por tentar abusar e agredir uma jornalista de sua própria equipe de campanha. O candidato a prefeito de Nova Iguaçu está enganando o povo iguaçuano. Ele é ficha suja, teve suas contas como prefeito reprovadas e o Ministério Público Eleitoral pediu a cassação de seu mandato como deputado. Não se engane, se Bournier vencer a eleição, ele não poderá assumir. A lei da ficha limpa não permite. Os votos serão anulados e o segundo lugar é quem assume a cadeira. O Tribunal de Contas também está de olho em Nelson Bournier. Há suspeita de irregularidades na contratação de empresas para pavimentação de 645 ruas em Nova Iguaçu. O valor? 104 milhões, num convênio assinado no ano de 2001. O tribunal detectou que o prefeito Nelson Bournier pagou por obras não realizadas. Suas companhias também são questionáveis. O que dizer de sua amizade bem estreita com o ex-prefeito Mário Marques? Mário Marques foi o prefeito que desviou mais de 8 milhões de reais da saúde e da educação. Os dados são do Tribunal de Contas da União. Na gestão de Mário Marques, a cidade ficou um caos. Enchentes, saúde precária, escolas abandonadas, este é o amigo de Nelson Bournier. Em dezembro de 2003, a população implorava melhores condições para os pacientes renais que se encontravam abandonados. No governo de Mário Marques, a escola Flor de Lis foi abandonada. Segundo a revista Veja, Nelson Bournier pagou propina a assessor do Ministério da Saúde para desviar verba federal para sua conta. Segundo o jornal Extra, Nelson Bournier recebe salário de cerca de R$24 mil, mas este ano ainda não foi sequer a uma sessão na Câmara dos Deputados. O jornal Extra noticiou também que Nelson Bournier fraudou licitações enquanto foi prefeito de Nova Iguaçu. Bournier já acumula diversos processos na esfera estadual e federal. Bournier foi prefeito por 6 anos. Você verá agora o resultado disso. Os pais eram humilhados em frente às escolas para garantir uma vaga para seus filhos estudarem. No bairro Miguel Couto, o posto de saúde funcionava em um CIEP. Isso mesmo, Nelson Bournier fechou um posto de saúde e mandou que os atendimentos fossem feitos em um CIEP. Enquanto foi prefeito, Nelson Bournier fez pouco caso da população. As ruas eram um verdadeiro lixão
E quando chovia, o resultado era este: enchentes, tristeza, lama. Em agosto de 2003, a população, junto com a Câmara de Vereadores, fez uma proposta para o uso da verba pública em escola, saneamento, saúde. Nelson Bournier vetou esta lei. Os funcionários do Hospital da Posse ficavam meses sem receber, trabalhavam de graça. E o pior, você vai ver agora. Você conhece este homem? É Fernandinho Beiramar, o maior traficante do Brasil. Sabe quem era seu sócio e amigo? Nelson Bournier. Escutas telefônicas e depoimentos comprovaram que os dois eram donos do hotel Sky Motel, usado para esconder armas e drogas. Agora você me diz, eleitor, vale a pena votar no homem que fez tanto mal para a nossa cidade? Este é o homem que quer governar Nova Iguaçu por 4 anos. Vamos sofrer neste período? Vote com consciência. Nelson Bournier é corrupto, é ficha suja, não merece o seu voto. Não me convidaram pra esta festa pobre que os homens armaram pra me convencer a pagar sem ver toda essa droga que já vem malhada antes de eu nascer.